Só Salve, caralho, mano. vocês são Tá caralho. ouvindo, Eu não? tô falando dessa porra Ah, aqui, vocês não. são É a caralho. mandraca? É a Os dois mandraca. Alguém pode me beber já aqui, poupa na Sérgio, expulsa aí que uma eu cota, tá ligado? preciso Vai lá, tomar um faz aí, reboque pera lá. aqui. Vai ficar Reboque, aqui eu te dou a mesmo. carona. Tu consegue escutar escuta nada, logo velho. aqui, que a Fala, gente fecha, volta. parceiro. Vou te dar carona. Tira aí. Caralho, Olha, moça, falou que porra é demais, essa aí, hein, mano? menor. Que porra é essa Falou aí, mano? demais, irmão. Que porra que é essa aí, Foi mano? você que falou que ela vai ficar por aqui mesmo? Respondeu já. Vai ficar aí, eu vou conversar com a Ai, menina ainda, esse porra. Puta merda tá moscando, da manga, cara. você. Tá baladinho, tá baladinho? Não, porra, foi tá nervosinho, deixa eu barulho? Pegar o bagulho pra ela lá. Você tá entendendo demais pra caralho, filha da porra, puta. Eu entendi, tô falando sério. Tá entendendo que tá ligando demais nessa porra, mano? Tá afobado, mano? Tá sem janta essa porra, seu filho da puta? Claro que não. Agora Eita, vai cagar, porra! Obrigado, ele vai trocar uma ideia. Deus vai tomar no seu cu, céu, mano. Ai, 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 ai. Moleque doente do caralho, mano. Que loucura, mano. Tá sem janta. O xingamento dele tá sem janta. Continua.